Se você está procurando aprender improvisação do método convencional, você veio ao lugar errado. Mas se você quer aprender de uma forma inovadora, você que já tentou várias e várias vezes e não conseguiu, você agora sim você vai conseguir. Por quê? A grande diferença é que, no meu caso, que tenho TDAH, sempre tentei estudar pelo método convencional, mas a minha mente funciona de forma diferente. Não funciona da forma convencional com todo mundo. E os grandes play hoje de aula de música online, internet, grandes professores, eu tenho os cursos dos três maiores. É a mesma coisa. Ó, eu tenho o curso dos três maiores aqui do Brasil. Vamos botar do Brasil para não localizar onde os caras moram. Mas é tudo a mesma coisa, cara. É você ficar estudando aquelas coisas, aqueles padrões, nota, 12 tons, tal, tal, tal. E aqui não é isso. Aqui eu valorizo o aprender para depois entender. E se você passou a vida toda tentando no meio da forma convencional, você não vai conseguir, mano. Você não vai, porque talvez você sofra de TDAH como eu sofro. Ó. Vamos ver se você se identifica. Eu não consigo ficar... Eu perco o foco rápido. Eu não consigo ficar 5 minutos tocando aquelas coisas chatas. Eu, particularmente, eu gosto de tocar coisas que me dão prazer. O TDAH gosta de tocar coisas que dá prazer. E se você se identifica com o que eu tô falando, você tá 10, 15, 20, 30 anos, as pessoas, às vezes, os amigos brincam com você, você até ri, mas você se sente frustrado, na verdade, por dentro. E aí você pensa, pô, não tem jeito. Tem jeito, sim. Aqui eu resolvo o teu problema. Quem tem dificuldade de improvisar pelo simples fato de ter um TDAH e o teu professor não sabe lidar com esse tipo de matéria, o teu professor não sabe ensinar uma coisa de várias formas. Quem tem TDAH, gente, a mente, o funcionamento da mente é diferente dos modos convencional. É esse o único erro. Você não é relaxado, você não é relapso, você não é burro, você não tem falta de compromisso, você não é incompetente, você não tem falta de compromisso, você só tem TDAH. É simples assim. E aí, como é que mata o nó que nós devemos desenjambrar é como resolver o teu problema de ter prazer nos estudos. E esse livro aqui, eu compilei, irmãos, as frases, eu criei estudo onde você vai estar tendo o playback, o áudio tocado e o PDF para tocar junto, igual eu fiz aqui agora, sentindo prazer, sensação de estar evoluindo. Porque essas frases chatas o tempo todo, até dos 12 tons, meu irmão, esquece isso. Você tem que aguçar a tua memória auditiva. Você tem que entender as frases, você tem que sacar no lance dos arpejos. Acabou, para improvisar é só isso. Só que os caras só têm uma forma de te ensinar isso. Aqui, no programa de Estava Improviso, você vai entender que é um outro modelo, uma outra forma, são outras coisas que são valorizadas. E para o final, você aprendeu a ler e escrever primeiro ou falar? Não precisa responder, eu sei, pô, uma criança de 0 anos, de 6 meses, de 8 meses, aprende a falar como? Por imitação. Então tá a chave para você. Nesses áudios tocados, você vai sempre tocar junto, aprendendo o quê? A mesma articulação, a forma de soprar, fortalecendo a embocadura, ouvindo, aumentando a sua capacidade, ou seja, o teu HD, o teu gravador, o teu gravador, o teu gravador auditivo, ele vai se expandir. Então, que em qualquer lugar dessa tela adquira esse material. É novo. Eu tenho o de frase e tem esse aqui que tá, ó, uma delícia para estudar. Tu vai estudar horas a fio quando tu vê, a tendência natural é você ficar bom. Entendeu? Você pode observar essa galera, essa meia dúzia que toca pra caramba, essa meia dúzia que é fora da curva, os caras, possivelmente, eles sofrem de hiperfoco. O cara que sofre de hiperfoco, ao contrário da gente que tem TDAH, o cara se realiza, irmão. Ele toca 8, 10 horas, a mesma coisa ali, a mesma coisa, e com riqueza de detalhes, sem se cansar, porque ele sente o êxtase, é o mundo dele, é a forma dele aprender. E você, TDAH, e você que se irrita fácil, você que se estressa fácil, você que é ansioso, como é que vai chegar o livro desses caras? Vem com o Ronaldo Martins no programa de Estava Improviso, adquira esse material bom pra caramba, tamo junto!